Tchau, tchau. Vamos trancar. Pronto, trancará? Com todos trabalhando na mesma tarefa, os dados estão um caos. Mal consigo levantar. O que tanto o Zanzo quer com aquele cara? O Zanzo nos faz trabalhar na velocidade 5. Antes era na velocidade 3. Vou te dizer, se eu achar esse garoto... Desliguei a energia das pernas para minha CPU poder focar em programar. Estou indo bem. Só não tenho certeza de como vou voltar para minha mesa. Espera! Isso me faz ficar mais eficiente. Continue! Pronto pra rodada 2? Espero que tenha algo novo pra mim. Você se saiu tão bem nos treinos. Vamos ver se dá pra deixar mais interessante. De novo isso? Não tá impressionado? Talvez eu tenha que incluir umas surpresas. Chamem ele. Ele não tá otimizado. Vai atrapalhar a simulação. Não importa o custo. Botem pra funcionar. Que é grande! Detone esse orçamento, Jack. Não acredito que fui substituído por ele. Quebra tudo, Caron! Minha vez! Tudo.
Vamos trocar! Toma! Pronto pra rodada 2? Espero que tenha algo novo pra mim. Você se saiu tão bem nos treinos. Vamos ver se dá pra deixar mais interessante. De novo isso. Não tá impressionado? Talvez eu tenha que incluir umas surpresas. Chamem ele. Ele não tá otimizado. Vai atrapalhar a simulação. Não importa o custo. Botem pra funcionar. Vambora! Que fatia grande? Detone esse orçamento, Jai. Não acredito que fui substituído por ele. Vambora! Vou deixar, Jai. Já tá custando quanto, Zanzo? E aí, Zanzo? Cadê seu showzinho épico? Gente comum não entende de qualidade. Vocês só querem explosões! Bom, se é isso que vocês querem... Bela lição nele. Um bom líder equilibra a criatividade com metas realistas. Sem dúvida, Zanzo precisa de orientação. Ele nunca entendeu a visão de Roxanne para Vanderlei.
Só foi seguindo as ordens do Kale enquanto conseguiu o que queria. Que bom que não trabalha aqui. Ele roubou meu trabalho, minha vida e agora o legado da empresa. Bom, vamos saborear a ruína desse cara. O laboratório de Zanzo fica atrás de outra sala de... Preparem-se pro que vem aí. Chai. Macarão, acaba com eles. De boa, carinha. Essa gritaria e todo esse caos me fazem ter saudade de quando o Sr. Macaron era nosso líder. Espero que ele volte um dia para eu fazer um ótimo trabalho para ele. Yeah.
Vida, mas o custo? Tem certeza? Certeza! Eu sei o que eu quero! E eu não quero ouvir sobre custos! Liga logo! Está épico bastante! Jai, é incrível! Olha o orçamento indo embora! Ainda quer a cesta de presente? Pode apostar! É toda sua! Presente! Nossa, pensei que ia ser maior. Quê? Você vai ver! Quero ver ganhar aquela cesta! Firme aí, Chai. Vamos ver se o Zanzo voa perto demais do sol. Seja mais intimidador. Um pouquinho. Programadores, Vulcão, vem aqui. Gente, lá se vai um monte de grana. Programadores, cadê meus inimigos? Avise um pouco antes. Eu não decido quando vem a inspiração. Tente me acompanhar. Programadores, cadê meus inimigos? Avise um pouco antes. Eu não decido quando vem a inspiração. Tente me acompanhar. Poderoso!
pegue a cesta de presente. Vamos! Pega! Vambora! Vamos nessa! Quebra tudo, Macaron! De boa, carinha! Cesta de presente! Quer isso? Não! A cesta de presente! Pessoal? E agora, a sua queda! Era pra derrubarmos a plataforma? Não estava implícito! Ok, aguenta aí. Thank you.
Chai destruiu o orçamento dele. As lentes, Chai! Posso ajudar? Vamos acabar com isso. Vambora! Toma! Mas eu não acabo com isso! Pode deixar, Chai. Eu detonei tudo que você jogou em mim. Talvez você precise de um intensivão de design. Ora! Enquanto você lidava com aquelas distrações, eu estava finalizando um projeto pessoal. Algo com liberdade criativa irrestrita! Uma mistura de espetáculo e qualidade! Peppermint, como é que tá esse orçamento? Tá quase no fim. Minha obra-prima! Agora todos vão ver que eu estou! Sem fundos! Não fica aí parado. Acaba com ele. Tá bom. Isso é tudo culpa sua! Chega de papo. Vamos ver o que você sabe sobre o Spectra. Ok. Os Anjos esconderia qualquer informação sobre o Spectra. Provavelmente num banco de dados protegido por senha e criptografia. Tá aqui, bem na área de trabalho. Não. Ok, vamos ver. Spectra. Manipulação cognitiva, regulação de estímulos mentais. Eles planejam um controle total da mente, como eu pensava. Ótimo. Não, péssimo. E o Spectra parece aprovado para ativação. Isso, sem dúvida alguma, é o fim do Sr. Chai.
Dá pra desativar agora? De acordo com isso, só as chaves de entrada de todos os chefes. Quer dizer que ainda precisamos... São 6 chefes e 6 chaves. Já cuidamos de 2. Ainda precisamos de 4 chefes e 4 chaves de entrada. Estamos esperando o quê, então? Temos que detonar! Sobe o som! A música acaba agora. Hum? Sabemos tudo sobre o Spectra, Kayle. Você não vai se safar. Nada de fazer lavagem cerebral em mim. Que fofo. Mas você tá no meu prédio, cercado de seguranças. E você? Achei que tivéssemos acabado. Mas olha você aí. Devo prendê-lo, senhor? Sim, claro. Eu quero eles presos. Senão, por que ia trazer você comigo? Ah, será que a gente pode... Desculpa. Só um minutinho. Você conhece ele? Não dá pra ser depois. Sim, claro, depois. Acho que sei como a gente pode escapar. Sério? Confiam em mim? Vamos dar um momento a eles mesmo, senhor? É só me seguir. Tá legal! Vem me pegar! Corre! E agora? Presumo que o Sr. Jay não pensou além desse ponto. Vocês voltem para esconder isso. Não vamos abandonar você. Eles não podem pegar as chaves. Vão logo, eu vou distrair eles. Vocês descem? Eu subo. Voltem pelo menos 2 pedaços. Olha, você se importa. Tragam aquele defeito. Até mim.